Tudei com barulho no motor. Vamos ligar aqui para nós ver. Vou começar pelo lado mais fácil. Vou abrir o lado da volante ali e ver se a volante não tá pegando nada na bobina, se não tem alguma bobina solta e pegando na volante. E aí depois vamos para esse lado aqui. Se tem alguma coisa solta aí, o rolamento do virabrequim pifado. Vamos abrir aquele lado lá que tá mais fácil, o lado da volante. Mas tá carregando porco dentro da coisa aí? Tá fedorando nessa garoa? Vamos ver ele. Tá? Devia ter botado na poupança. Aí, João, que chave é cada uma pra tirar? Vamos tirar o motor fora. Tem que abrir todo, é os rolamentos do vira aqui que tá pifado. Já tem folga já. Vamos desmontar. Tá, já temos aberto aqui. E folga apresenta até, mas pouca folga, tá? Apresenta em certo ponto aqui, ó. Conforme vai rodando aqui, em certo ponto ele apresenta uma folguinha. Mas olha como ele tá roncando, ó. Até passei um pano aqui, ó, pra não achar que é a biela que tá roçando aqui na carcaça, ó. Ó o barulho do rolamento roçando. Então aqui trocando os rolamentos já vai solucionar. Esse motor aqui foi feito, tá? Não faz muito tempo pela condição do pistão. E a biela também dá pra ver que é uma biela nova que foi colocada, tá? A famosa 440, tá? Dos motores aqui mais antigos, ó. Tudei 91 para baixo é tudo biela 940, a CG99. Ah, CG99 a bolinha, CG bolinha. 99 já é a outra biela, tá? A mesma da CBX200. Tá aí, vamos abrir o resto aqui e fazer a troca desses rolamentos aí. Tá aqui o danado com problema. Tá aí a Today, já tá com o motor fechado. Aqui tá um pouquinho de óleo, que eu sempre gosto de ligar com a tampa aberta aqui, deixar funcionar um pouco, para depois regular as válvulas novamente. Aí ela se assenta no primeiro funcionamento e a gente regula de novo ali. Também vê se o óleo tá subindo direitinho, aí cai um pouquinho de óleo aqui. Depois a gente dá uma higienizada agora por fora. Por dentro eu limpo na montagem ali, e agora por fora eu dou uma lavada aqui para não ficar essa... Vamos funcionar aqui, ó. O rolamento foi colocado ali. Vamos ligar ela aí.
Tá solucionado. Agora é só dar uma lavada aí, dar uma higienizada no motor por fora e tá pronto. Era só o rolamento do vira ali.